Depois desse vídeo, pessoal, eu tô pensando, né? Aqui tá escuro, mas tem como clarear aqui, por exemplo, no controle de modulação, né? Você clareia um pouco a imagem também, né? Tem como você mexer aí nos tons das cores. Depois desse vídeo, eu vou fazer um vídeo, tipo apresentação de slide, mostrando as fotos, né, dos estágios, do começo da confecção até o final. Vou ligar aqui a televisão da minha mãe, né, a televisãozinha de CRT, tubo de raios catódicos, vocês já conhecem. Aqui, ó. Canal 10. Deixa eu só chegar aqui pra trás, tá meio bagunçado aqui, minha filha põe os brinquedinhos dela aqui. Enfim, está aí, ó. Este tipo sempre está frio. Sim. O telefone próximo aqui dá uma leve interferência, né? Ok. Aqui, tá na antena, aqui tem a anteninha, né? Tem um telescópio aqui pegando nela. Me encanta que la bañera y la ducha estén separadas. Es una de las cosas de mi lista. Y después lleva hacia el vestidor. ¿Tu armario es así? No, un momento, siento que no tienes armario. Aumenta el volumen aquí. Me gusta la distribución, chicos. Hay una habitación aquí. Voy a desligar aquí. A gente ya perde a imagen, ¿no? Perdeu a imagen y sai aquí también. Vou ligar de novo. Lembrando, como sempre, eu pego a saída de áudio e vídeo aqui, ó. O áudio aqui, ó. E o vídeo aqui. No receptor aqui, ó. E a gente tem aqui, então. Aí, ó. Liguei de novo. 15 volts, né? 370 mAh de consumo. E perfeito. Deixa eu só ver um negócio aqui. Me surpreende que não responderam de maneira mais positiva com esta casa. Ou seja, o único que necessita são arreglos estéticos. Não pensei que iam dizer isso. Terá que esforçar-se um pouco mais para sacar-me de minha casa. Olha a qualidade, pessoal. Olha aqui o... as letras, como a definição está perfeita. Então essa é a qualidade, né, do... Então essa é a qualidade da imagem, o transmissor, né? Componente discreto. Então tá aí, perfeito, né? Vou pegar na anteninha aqui, ó. Aí, ó. Pegar na antena, dá um... aí dá uma leve ondulada na imagem. Mas se eu tirar a mão aí, ó, volta ao normal. E ó, soltei, volta ao normal, perfeito. Então, pessoal, tá aí, ó. Vou tirar o araminho aqui, ó. Tirei o araminho do varicap, né, do tuner. Chama de varicap, mas do tuner, né? Seletronic das TV, antigamente chamava de Seletronic. Das TVs antigas. Vou pegar a antena que tá ali na sala, vou colocar ela ali, ó. Agora sim, eu vou ligar a antena. Deixa só pré-encaixado aqui, que com a mão tá difícil. Agora sim, tem a antena aí, ó. Mas praticamente não deu diferença, né, com a anteninha. Por quê? Porque já tem um nível de RF bom. Já dá para excitar o CTC-B312. Jogar na antena ali, colocar ela de forma... colocar ela na horizontal, né? Em um mastro aí, uns 5, 6 metros acima da casa, acima da altura de qualquer construção, e a gente vai ter aí alguns quilômetros, né? Se ligar no CTC B312, que é esse aqui, ó. Se jogar num trânsito mais potente, por exemplo, num MRF 182, né? Joga no BFQ68, MRF 182 ou 183, aí vai aumentar mais a quilometragem, né? Dá para colocar um dissipador bem maior. Então tá aqui, ó. Se colocar aqui já vai dar uns 2 km, né? Uns 2, 3 km. Acima de 1 km. Então, pessoal, é isso aí que eu queria mostrar para vocês, né? Então foi por isso que eu não consegui mexer lá no... mostrar para vocês o funcionamento aí do nosso kit de energia solar. Mas eu ainda vou fazer, né? Espero que vocês tenham gostado aí. Me ajude a divulgar os meus vídeos, né?
E se você pode, dê seu like, comenta, curta, compartilha aí para me ajudar.